Oi? Que lugar nojento, é, aqui é cruel, velho. Os pontos de pedra desse, né? É. Louco, hein? Tem que arrumar meu óculos, peraí. Ufa! Saiu? Liga minha moto aí. Vai pegar fogo, filho. Vai ter que ligar pra mim. Rapaz do céu. Não dá tempo de correr porque é baixadão. É. Se eu correr com o peão, não tem. Perto da minha casa tem um subidão da escola. O nome do subidão. Diarreia. Não fala nisso. Sim, imagina. Ele é assim e só cascalho solto essas pedrinhas, cara. É isso que é a bosta, né? É diarreia. Não para. Não, para de falar esse nome. Só vontade de banheiro, pô. Tem essa e tem a outra que chama Deus Mamãe. Imagina. Essa assim, perto dos precipícios, você vai do lado, cara, o tempo inteiro. De vez em quando você abraça uma árvore, deixa a moto aí. A outra vez, tava aqui, pô. Capitão, vai cair, quer ver? Eu subi um subidão desse aí, sozinho. Aí eu subi a moto, falei assim, ficou em pé igual ficou a dele. Aí tinha uma árvore atrás, tum, encostei na árvore, fiquei preso. A moto ia ir lá. Não, já concluí. E ninguém pra tirar a foto, né? Ele tava ninguém. Não, nem jogou tudo, descendo a moto, nem correndo, só correndo, cara. Lembra aquela vez? Ele subiu pelo lado assim e tava aqui em cima. Daí veio o Júlio. Pá, pá, pá. Na hora que ele pinou, ele largou a mão. Falou, agora vai cair. Eu tava aqui em cima, falei, segura a frente dele. A moto foi salvação, velho. Ele botou a mão na churrasqueira, frente, segurou, a moto freou. Tá louco, mano. Rapaz, eu já subi uns lugares bravos com isso aqui. Mas o problema é quando chegou ali aquela pedra ali, ó. Eu peguei a bandeja traseira ali. Pegou? Peguei.